Fala galera, aqui quem fala o Vagabs Manos com mais um vídeo de Fortnite. E gurizada, o vídeo de hoje é um pouco diferente. Eu tô aqui no site Tire Maker porque eu encontrei um tópico bem bacana que é sobre skins tryhards no Fortnite. Eu pensei, né, eu vou trazer esse vídeo aqui pro canal comentando, né, a minha opinião a respeito dessas skins, né, que o criador do tópico colocou. Dá pra ver que ele colocou, né, várias skins e a maior parte delas são skins femininas, né? Todo mundo sabe, né, que skin tryhard geralmente é skin feminina, não tem como negar isso. Então eu achei um vídeo, né, bem bacana. Então aqui, né, tem cinco categorias. A categoria, né, principal do topo é que todo jogo é Copa do Mundo, tá ligado? Então aquela skin que você vê na partida que, manos, não adianta. O cara sempre vai estar tryhardando no máximo, né, jogando como se fosse a vida dele. Segunda categoria, super tryhard. O tryhard normal, né, que é aquela skin aí que às vezes é bem tryhard, às vezes você encontra o cara mais de boa jogando com ela. A skin não muito tryhard e a que costumava ser tryhard hoje em dia não é mais, tá ligado? Então bora lá, né, sem mais enrolação. Começando então, né, pela skin do Caveirão. Manos, pra ser sincero, eu não lembro de uma época que o Caveirão era tryhard. Só se, tipo, lá no início do jogo, quando mal tinha skin, né, quem tinha o Caveirão jogava bem. Mas não era aquela coisa tryhard. Então, na minha opinião, acho que o Caveirão vai aqui. Não muito tryhard. Eu não vejo, né, o pessoal usar essa skin e ser, tipo, aquele absurdo de tryhard. Bom, essa skin aqui, manos, já vi o pessoal tryhardando bastante. Mas acho que a maior parte das vezes que eu vi não foi tão tryhard. Eu também vou colocar aqui não muito tryhard, acho uma skin até bonita. Essa aqui já vai para tryhard normal, né? Muitas vezes já vi ela sendo uma skin bem tryhardzinha, mas também não chega, né, a ser exagerado. Jogadora de futebol. Galera, essa skin costumava ser mais tryhard. Se fosse numa época, eu colocaria ela no topo, né? Com certeza. Mas ela também não vai aqui pro final, porque hoje em dia, né, continua sendo tryhard, jogador de futebol, principalmente essa aqui, né, com o cabelinho ali para trás e preso. Então, na verdade, tem uma outra jogadora que é mais tryhard que essa, né? Que é aquela que tem o cabelo pra cima, tá ligado? Mas enfim, essa aqui eu vou colocar, né, assim como as outras jogadoras, no super tryhard. Não tem como negar, skin de futebol, né, é sinônimo de skin tryhard. Bom, essa aqui, manos, muita gente, né, conhece como skin do Pulga e tudo mais. Eu não acho uma skin super tryhard, mas a galera que usa ela geralmente é um pouco tryhardzinha, né? Então eu vou colocar aqui no tryhard normal, né, sem muito absurdo. O Ceifador. Ceifador. Já foi mais tryhard. Hoje em dia, realmente, eu não vejo o pessoal usar muito. Não sei, manos. Não sei se o ceifador vai aqui ou aqui. Tryhard normal não é, né? Porque não tem tanta gente que usa. E, tipo, quando eu encontro também não é aquele absurdo. Eu vou colocar aqui embaixo, porque numa época a galera, né, usava mais. E geralmente o pessoal que jogava bem mais tryhard. Então acho que ele tá na categoria certa aqui embaixo. Bom, essa skin, manos, costumava ser mais tryhard, sim. Mas eu acho que continua sendo tryhard. Vou colocar aqui no tryhard normal. Não chega a ser, né, super como a jogadora, mas aqui no meio termo. Essa aqui eu tenho na conta, acho bem bacana, acho uma skin muito bonita, mas também é um pouco tryhardzinha, né? Não sei, mano, não sei. Acho que fica entre tryhard normal e não muito tryhard. Eu vou colocar no tryhard normal, porque apesar de eu ver poucas vezes essa skin na partida, o pessoal que usa ela sempre tá tryhardando. Então vai pra cá. A Cavaleira Rubra costumava ser muito mais tryhard. Hoje em dia, para ser sincero, eu não encontro muita Cavaleira Rubra. Então, eu também tenho essa skin na conta, acho muito bonita. Vou colocar aqui, mas costumava ser tryhard, hoje em dia não é mais. A Bombardeira Praiana, para ser sincero, eu nunca vi essa skin sendo tão tryhard assim. Eu vou colocar aqui, não muito tryhard. Bom, a famosa Renegade Rider. Pra mim, manos, eu acho que nunca foi uma skin tryhard zona, porque pouca gente tem, tá ligado? Não tem como avaliar, já que é uma skin super rara. Então, acho que eu vou colocar ela aqui embaixo mesmo. Bom, a skin de golfe, essa aqui é bem tryhard, hein? Essa aqui acho que fica acima dessas. Fica também no super tryhard, não tem, manos, uma skin, né, que não chega a ser no topo, porque no topo vocês já estão ligados quais skins que eu vou colocar. Acho que a comunidade inteira concorda. Essa skin aqui da Galaxy, eu também não vejo muito. Eu também não vejo muito, vou colocar aqui. Experiência própria minha de jogo mesmo, quase nem vejo essa skin nas partidas, então acho que fica aqui embaixo. Bom, mas essa aqui tô pensando em colocar já no topo, hein? Ou ela fica aqui ou fica aqui, num dos dois, com certeza. É a Bruma, né, se eu não me engano o nome. É uma skin bem tryhard, mas eu vou colocar no super tryhard, porque não sei, não é toda vez que eu encontro ela que é o pessoal tryhard. Muita gente gosta da skin, então eu sei que muita gente comprou, então pra mim acho que fica aqui na segunda categoria ainda. A skin da Roqueira, pra ser sincero, não sei por que tá aqui. Eu nunca vi ela sendo uma skin tryhard. Eu vou colocar aqui então. Bom, essa aqui é bem tryhard também, né? Vai pro super tryhard, uma skin que já dá medo quando a gente vê. Essa aqui eu também nunca vi sendo tão tryhard. Vou colocar aqui no amarelo. Bom, a Zumbi
já foi mais tryhard. Hoje em dia não é mais, né? Na época que ela voltou, virou tryhard total, tá ligado? Lá em 2019, se não me engano, ela voltou, mas depois deu uma acalmada, no passado a galera comprou. Então, não sei, acho que costumava, né, ser tryhard. Não, eu não sei se fica no tryhard normal ou costumava ser tryhard. Eu acho que eu vou colocar aqui embaixo, que é uma skin antiga também. Eu acho que faz sentido. Essa aqui eu também não vejo aí muito em partida, então vou colocar aqui. Bom, essa aqui é tryhard normal, né? Quando eu encontro, geralmente, o pessoal ali é tryhardzinho. Agora chegou, manos, a skin da Aura, né? Não tem como, não tem nem o que discutir. Aura igual skin tryhard. mas é uma skin bonita, né? Não julgo quem usa, eu acho uma skin bonita, eu usaria também bem tranquilo. Mas, manos, quem usa Aura já vai te matar na partida, não tem como. Essa skin aqui, manos, já vi bastante também ser tryhard, mas não acho tanto. Então eu vou colocar aqui. Bom, a renegada flamejante, tryhard normal, né, porque é uma renegada mais atual que essa, então mais gente tem, né, porque veio na loja, e a galera, né, que comprou, muita gente é tryhard mesmo. Essa aqui, manos, é bem tryhardzinha também, já vi muito em partida, não sei se fica aqui ou aqui, tô em dúvida, eu acho que vai no super tryhard, porque ela tem, é do conjunto ali, né, de jogadores, então a galera, né, que gosta aí de esporte, tá ligado? Skin de esporte, geralmente, skin feminino, no caso, né, tá puxando pro super tryhard. Bom, essa skin de Natal já foi mais também, hoje em dia não encontro muito, não sei, eu acho que vai aqui embaixo. Ela também não é uma skin não muito tryhard, porque já foi, né, bem tryhard, acho que vai ficar aqui embaixo. Essa skin aqui, mano, pra ser sincero, eu nunca achei tão tryhard assim, é uma skin antiga, eu tenho na conta. Mas não sei, eu encontro gente normal ali utilizando uma skin bem simples, acho que não fica, né, mais acima disso. Essa aqui é tryhard normal, na minha opinião. Essa aqui, manos, tô em dúvida, hein? Tô em dúvida. Tem skin que eu não vou saber o nome, então não vou dizer. Essa aqui eu vou colocar no tryhard normal também, não chega a ser um absurdo. Jogadora zumbi, manos, pra ser sincero, eu não vejo sendo skin tão tryhard. Jogadora normal é muito tryhard. Agora, jogadora zumbi, eu não acho tanto, tá ligado? Não acho tanto. Eu vou colocar no não muito tryhard. Lembrando que isso aqui, claro, né, baseado aí na minha opinião. A skin da sonho. Skin da sonho também não acho tanto tryhard. Eu vou colocar aqui. Essa skin aqui é tryhardzinha, hein? Eu tenho na conta, inclusive. Essa aqui acho que vai pro super tryhard. Porque é uma skin comum, né? Geralmente a galera que é mais tryhard gosta de skin, tipo, simples, feminina, skin barata. E essa aqui se encaixa, né? Tem aquela parada do standard que eu acho bem legal. Mas não deixa de ser uma skin bem tryhard quando a gente encontra. Essa aqui já foi tryhard sim, pra quem não sabe, numa época, nossa, faz tempo, eu lembro que essa skin era, tipo, muito tryhard. Hoje em dia não é, tá ligado? Então, vai pro verdinho aqui embaixo. Essa aqui também, manos, eu esqueci o nome dela, mas é, tipo, uma skin padrão, que uma vez era uma febre a galera comprar skin padrão na loja e ser tryhard. Hoje em dia já passou isso, então acho que vai aqui pra baixo também. Agente de Elite continua sendo uma skin tryhard, né? Apesar de ter diminuído um pouco, acho que hoje em dia ela fica aqui no tryhard normal, não passa disso. O Iconic já foi muito tryhard. Hoje em dia, não é tanto, né? Então, acho que vai aqui embaixo. Essa aqui também, manos. Não tem como discutir. Eu até esqueci o nome dela, mas tem alguma coisa a ver com o Bruto, né? Manos, essa skin, junto com a Aura, é ali o conjunto tryhard hoje em dia, né? Então, vai ficar aqui. Quer dizer, eu não sei se agora essa aqui é a Bruma. Eu tô confuso agora. Essas duas skins são muito parecidas, né? Tá. Depois eu faço essa, enfim. Essa skin aqui, manos, tryhard normal, não acho um absurdo, mas também não fica mais embaixo. Especialista em brilhos. Não lembro de ser tryhard, acho que nunca foi uma skin tão tryhard, vou deixar aqui no amarelo. Cavaleiro Negro é uma skin que foi rara, né, porque foi de paz de batalha. Muita gente jogava bem na época, mas também não era skin de tryhard, tá ligado? A galera se destacava na época, né, porque geralmente quem tinha o cavaleiro jogava bem. Mas não quer dizer que era tryhardzão, né? Então, eu não sei. Acho que fica aqui no amarelo também. Nunca foi tão tryhard. Essa aqui... tô confuso agora. Essa aqui eu não sei se coloco no tryhard normal ou não muito tryhard. Acho que não muito tryhard também. Nunca vi essa skin sendo tão, né, assim, de tryhard. Agora, a loirinha de Natal vai aqui no tryhard normal. Não chega a ser super tryhard, porque quando vem aquele conjunto de skin feminina, a galera sempre adora, né? Mas acho que o conjunto de Natal não chega, tipo, no auge ali das jogadoras e também das skins de standard, né, como sendo super tryhard. Bala no alvo, mano. Essa aqui vai no super tryhard também. Se fosse numa época um pouco mais antiga, ela ficava no topo, né? Porque foi uma skin que o Tfue usava, né? Quando o Tfue comprou, meus amigos, todo tryhard usava. Essa aqui é um pouquinho, mas nem tanto... Acho que fica aqui no não muito tryhard. Bombadeira Estelar já foi bem mais tryhard. Hoje em dia não é tanto, então vai pro verdinho.
essa skin aqui, mano, tryhard normal, né? Mesmo caso aqui da, golf, da skin de golfe, mas um pouquinho mais embaixo. A cristal acho que merece ir no topo também, hein? Rapaziada? Porque a cristal é um pouquinho acima dessas aqui. Realmente, quando encontro o cristal, é morte na certa. Bom, essa skin aqui da Samsung, se eu não me engano. Nunca achei muito tryhard, então acho que vai no amarelinho. A Tsuki, né? Tryhard normal, não é muito exagerada. Essa aqui... Ai, essa aqui é uma skin super rara, né? Pra quem não sabe, ela ficou, tipo, muito tempo sem voltar na loja. Uma vez era a skin mais rara do jogo. Mas mesmo quando voltou, eu não vi a gente tryhard usando. Então, acho que não chega a ser tryhard também. Manos, a lutadora. Ó, eu não acompanho mais tanto competitivo como acompanhava uma vez. Mas eu sei que uma vez a lutadora era a skin mais usada. Hoje em dia, acho que não é mais. Mas pelo histórico dela... ela vai ficar no topo, tá? Porque ela teve muitas temporadas no topo. Hoje em dia, acho que não é no topo, né? Como a Aura aqui do Bruto também, a Cristal, mas pelo histórico todo dela, fica no topo. Essa aqui, acho que mesmo caso, né? Da outra skin padrão ali, que ela era tryhard. Hoje em dia, eu não vejo o pessoal, né? Tryhard usar mais essas skins padrões. Não, né? Como era antigamente. Essa aqui também é bem tryhard, hein? Essa aqui vai no super tryhard. Essa aqui também, super tryhard. A skin do Cypher, né? Bom, essa aqui, tryhard normal, nunca vi também ser um exagero. Essa aqui já foi tryhard, sim, numa época, mas hoje em dia não é mais uma skin que eu acho bonita. Eu esqueci o nome dessa skin, mano, de cabelo rosa. Eu jurava que era... Agora eu não sei, pra ser sincero, qual que é a Bruma. Eu tô confuso. Ou é a mesma skin num estilo diferente, eu já não sei mais. Enfim, vai no super tryhard também, porque eu tô agora confundindo já essas duas skins. Porque a roupa é a mesma, elas são meio idênticas. Se eu não me engano, é tipo a Bruma, só que numa versão diferente. Então, acho que vai ficar aqui no Super Tryhard também. Então, mano, está aqui feito a minha lista aqui, né, de categoria das skins Tryhard, né, das skins que uma vez eram, hoje em dia não são mais. As que nunca foram, né, tão Tryhards assim, na minha opinião. As que são Tryhards normais, né, que você encontra ali, às vezes é um cara que joga muito, às vezes é um cara mais de boa, que não tá tryhardando. Essas aqui também é praticamente certo quando você encontra, são pessoas que estão tryhardando na partida. E essas quatro aqui, na minha opinião, não tem como, né, são skins que a galera usa com varinha estelar, tá ligado? Não tem como, é o conjunto tryhard aí do Fortnite. Mas então é isso, manos, espero que vocês tenham gostado. Lembrando, né, claro, que isso aqui foi baseado na minha opinião. Então comenta, né, se você concorda com a minha opinião. Qual skin você acha que merece estar mais no topo, mais embaixo. Enfim, né, fica à vontade pra comentar aí sua opinião também, né. Claro, deixar aí qual skin que você acha, né, ou as skins mais tryhards atualmente no Fortnite, beleza? Então é isso, manos, aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou-se, eu fui!